Muito bem, rapaziada, sejam todos bem-vindos. Mic DJ testando. Mic DJ testando. Ei, teste DJ. DJ esse Campo Grande. Piro MS, ó, o Cirão tá aí, Javali. Ei, oi. Oi, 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 oi. Fala, Andrezinho. Para de encher o saco, Andrezinho. Falou, vou falando. Oi. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. É, Ciro Bandeirantes. Oi, oi. Estou ouvindo, André. Oi, tô falando, André. Aí. I'm
Rapaziada, já chegamos por aqui. Sejam todos bem-vindos a mais uma transmissão pelo nosso canal de Pela Conexão. Vamos junto nessa noite, comecinho de semana aí. Depois de uma semana praticamente, uma semana aí de feriado. Vamos curar a ressaca aí com muita coisa bacana. Vamos limpar os ouvidos. Vamos tirar o Pablo Vittar da mente. Oh, meu Deus do céu, Deus do livro. Hoje eu live DJ Campo Grande. Come on, DJ! Trazendo só coisa bacana pra você. Daqui a pouquinho, DJs Tairo Aquiles, Fabinho Neon, DJ Rocker. E o nosso convidado da noite já está por aqui em nossos estúdios, DJ Gilmar. Vai mandar muito som pra vocês. Trocar aquela ideia rapidão. Aquela ideia rapidaço aí. E claro, trazendo muita coisa bacana. Uma mixagem da hora. Passou o playlist que é rapidão, só coisa fina. Então fica antenado aí, que a gente vai fazer uma viagem nostálgica no mundo mágico do som. Já já vamos abrir as nossas transmissões. As transmissões de vídeo aqui para todo o planeta.
DJs Campo Grande. We'll be right back.
rapaziada. Bora fazer nossa abertura oficial, bora lá. Bem-vindos ao futuro. Welcome to the future. Welcome to the future. Senhoras e senhores. Senhoras e senhores. Chegou a hora de ouvir o mais puro som. Live, live, DJ Campo Grande. Anos 70. Oitenta. Noventa. Dois mil. Todos os ritmos. And all the rhythm. There's a humble backing beat. It strives to make me move my feet. But I'm still stuck in my seat. Waiting for the hook to hit. Keeps reminding me. Live. DJs. Campo Grande. Canal DJs Campo Grande MS. O canal DJs Campo Grande MS. Tenho o prazer de apresentar. De apresentar. Live DJs Campo Grande. DJs Campo Grande. DJs. Tairo Aquiles. Fabinho Neon. Rocker. E DJ convidado. Apresentação: Andrezinho Cardoso. Estamos ao vivo para todo mundo. Está no ar. Live DJs Campo Grande. As suas segunda-feira jamais serão as mesmas. Uma excelente noite de segunda-feira a você que está curtindo com a gente. Muito obrigado pela conexão. Estamos iniciando agora, a partir de agora, as nossas transmissões em áudio e vídeo para todo o planeta pelo canal DJs Campo Grande. Uma excelente noite de segunda-feira, uma excelente noite de muita nostalgia, uma excelente noite, ou seja, comecinho de semana. Andrezinho Cardoso por aqui, meio perdidaço, mas já estamos aqui firme e forte para mandar muito som para todo o planeta e para vocês também que estão curtindo com a gente nesse planeta Terra memorável. Já por aqui, já DJ Tairo Aquiles. Já também, Fabinho Neon também na parada. E aí, Fabinho, beleza? Tranquilo, 100%. Opa, daquele jeito? Segundona maravilhosa, né? Opa. Pronto aí pra gente fazer a festa aí do pessoal aí, com muita música boa. Hoje com nosso convidado, Jomar Gonçalves aí, o Jomarzinho. Jomarzinho, tá aí. Tá grande aí. Jomarzinho. Dá uma boa noite pra rapaziada, Jomarzinho. Já tá nos bastidores aí. Já tá no jeito. Daqui, né, a pouco mandando som pra gente aí. Já tá no jeito, é só tá chegar bem e falar. Oi, oi. Opa, aí, saindo aí, tá saindo. Oi. Boa noite, galera. Boa noite a todo mundo que tá sintonizado aí. Tem uma voz potente, quase explodiu minha orelha aqui, cara. Tá louco, meu. Tá louco? Mandando um abraço também pro Rabicó aí, que tá assistindo a gente. Ele também sempre curte vocês aí. Pô, eu legal, sei que, cara, direto ele tá sempre curtindo aí vocês. Massa. E um abraço pra todo mundo também que tá assistindo, né? Sim. Bastante gente aí. Tem uma galera já curtindo aí a gente já, cara. Tem uma galera curtindo a gente aqui, ó. Mas Paulo Martins, Adriano Ribeiro tá aí também, Rosana Duarte. Maruca, Pantaneiro. Uma galera já. Não, mas Alves, sempre tem, vocês têm uma audiência muito boa, pô. Não, mas é excelente. É a nossa obrigação, né, cara? Segundona, tirar um marasmo de final de semana. Ou seja, tirar um marasmo de segunda-feira, na verdade, né? Porque, ó, foi quarta-feira à noite, quinta-feira à noite, sexta-feira à noite, sábado, domingo. Ô, bicho, 5 dias, cara. É. Haja rim que aguenta. O fígado vai pro pau, cara. Vai pro pau rapidinho. Mas foi bom, cara. Foi ótimo. Foi ótimo. Mas, cara, prazer imenso estar recebendo você por aqui. Oh, muito obrigado por vocês abrir esse espaço aqui pra mim, né? É a primeira vez que eu venho aqui, né? Sim, sim. Eu já tinha ido, né, no outro. No Campo Grande, outro lugar, né? No outro lugar, mas só pra ver tudo, só, né? Só pra dar uma passeada, essa piada, né, lá, né, cara? Mas obrigado mesmo. Ó, era pra você ter vindo um dia que o Marcelinho veio aqui também, né, cara? É, né? Não, eu tava muito enrolado, nem deu pra mim. Nem deu. Nem deu. Marcelinho nem ficou triste aqui. Falou, pô, meu parceiro não veio, cara, vou catar ele de pau depois. Esse negócio de parceiro aí é meio complicado, hein? Parceiro, onde ele tá, eu tô aí, é meio... qual o Rodrigo Azevedo lá? É o Batman, o Robin? É o Batman, o Robin. Ali é pior, cara.
Cara, uma satisfação imensa receber você aqui, cara. Valeu, obrigado. Satisfação imensa mesmo. Também, Fabinho, hoje temos coisa bacana também pra nós. Além também de prêmios também. Temos prêmios hoje também? É, não? Hoje a gente vai depois que o Rocker tocar, a gente vai ver o que vai ser de prêmio hoje. Sim. E relembrar que tem uma galera na lista aí pra tocar como DJ também. Exatamente. Né? O Paulo tinha perguntado aí. Tem vários DJs convidados aí. E a gente vai encaixando ele cada segunda, né? Que o DJ pode, ele vem pra tocar aí. Ah, tá. Não, relaxa. Daqui a uns dias, Paulo Martins vai estar tocando com a gente aqui. Tá? Vai, além dele, ele sempre vem também. Aí, né? Sim. Ele gosta de sempre vir aí, dar uma passeada aí. Ele sempre curte também, né, cara? Ele compartilha. E outra, como o Paulo, que nem o Alisson também é um ouvinte que sempre tá antenado com a gente aí e falou, eu queria tocar, como é que eu faço? Falei, cara, é só entrar em contato com a gente e a gente fazer a agenda. É que o problema é que tem bastante, em Campo Grande parece que não vai ser muito DJ, né? Tem muita coisa, cara, tem muito. É muito DJ, aí tem os caras, eu vou lá tocar, mas vai fazendo a gente faz uma ordenzinha e é uma vez na semana só. Então, assim, demora até pro camarada vir, tipo, mais de mês, porque 4 DJs já foi um mês. Exatamente. É, praticamente que o mês é 4 DJs por... É, e às vezes por mês, na verdade, faz, né? Faz sozinho, que nem esse dia eu expliquei pro Paulo, é assim, tem segunda-feira que acontece algum problema com o DJ do dia. Exato. Ou no domingo, aí ele cancela com a gente. Aí a gente não põe, tipo, muito em cima da hora um DJ, que às vezes o DJ não se preparou. Exatamente. Não deu pra divulgar o trabalho do camarada e tal. Aí a gente rola o som normal aí e depois a gente faz ao encaixe na próxima, né? Exatamente. Assim, assim, ou seja, deixa ele à vontade, na verdade. É que a gente, né, tem que trabalhar com a agenda dos caras. Exatamente. Também, né? Não é assim, chegar... Tem muito DJ que trabalha. Dá uma mexida no cabo. Não. Tem muito DJ que trabalha. Não. Pega outro. Vamos trocar de microfone rapidinho. Vai tirar e placlum. Agora ele funcionou na hora que tirou. Vai entender esse microfone. Oi. Agora sim. Assim, que nem eu tava falando, esse trabalho de vocês é bem complicado, porque todo mundo acha assim que é só chegar aqui e tocar e tá e pum. Não. Porque verdade. Você tem que ter um saco pra você aguentar o seu trabalho do dia a dia ou do final de semana. Se preparar psicologicamente. Se preparar psicologicamente pra mim aqui. Sim. Porque não é fácil. Vamos dizer assim, música tem um monte. Mas eu acredito que vocês já rolaram tantas músicas que nem eu já tenho, né, que fica até complicado pra vocês. Pô, e agora? O que eu vou tocar? Exatamente. Então, sempre vocês têm que estar atualizado, procurando alguma coisa. E eu mesmo já pensei em fazer um live já. Sim. Mas, cara, pra mim, eu já fico complicado já pra fazer isso. É porque você tem que ter uma responsabilidade. Sim, exatamente. Nem vocês têm aqui. É, não é fácil não. Não é. Parabéns pra vocês, porque... É complicado. Mas sim, mas o prazer imenso, cara, é o seguinte. A gente, por mais que tá cansado, com sono, que às vezes tá até estressado, às vezes, mas entrou aqui pra dentro, sentou aqui, cara, acaba. Isso é satisfatório. Por quê? É porque tem uma galera que curte, a gente troca ideia, a gente tem um compromisso, cara, até, né, de levar música, informação, brincadeira, o divertimento pra galera, mas todo mundo trabalha. Nós também temos os afazeres do dia a dia, né? Não, eu sei. Então, eu sei. É por isso que eu falo pra vocês que são guerreiros, porque que não é fácil. Aí o pessoal, pô, mas aí segunda-feira vai lá, bate papo com a galera, põe lá um monte de gente pra conversar. Porque muita gente trabalha na segundona braba e chega à noite, quer relaxar, tá, quer bota o fone de ouvido. Tem muito cara que fica no fone ali, ó. Eu tenho certeza aí, dessa galera, tem um monte de cara que tá com o foninho com a mulher do lado ali só. Só curtindo. Ó, aqui ó, Marcelo Fã, aqui nós desestressamos. Ou seja, Já vai entrar a mixagem ali, só estamos trocando o PC aqui, viu, galera? É 2 minutinhos, só trocamos o PC aqui e vai começar a mixagem aí com nosso DJ Rocker, que é o primeiro. E falando nisso, o que nós temos hoje? Por enquanto temos canequinha, tem uma canequinha básica, linda. Essa canequinha aqui, ó. E lembrando que quem não é inscrito, tá, pessoal, no canal aí, você que é parceiro, aqui, amigo do DJ Campo Grande, que já é inscrito, copia o link, manda nos seus grupos de WhatsApp, manda no Facebook, manda pra sogra, messages, pro tio, Messenger, MSN, Orkut, tudo quanto é coisa, pode mandar. Ah lá, ô louco. Google Drive, uma porrada, o Weaver, sei lá, que rolo que é isso aí. Cara, uma satisfação imensa em receber essa rapaziada, que é o seguinte... É, tem muita gente que pergunta pra gente, entendeu? Que se a gente já tá trocando essa ideia, assim, se a gente não se cansa, cara, entendeu? Vamos dar esse ênfase novamente, né? Cansa, cara, durante o final de semana. Fabinho trabalha, o Otário trabalha, entendeu? Trabalhamos hoje de manhã, desmontamos festa hoje. Pois é. Hoje de manhã cedo e à tarde, dia de correria, que segunda-feira é o dia crucial, né, cara?
Mas assim, a satisfação imensa é grande. O fato de você entrar aqui e fazer uma transmissão muito bacana, a gente se preocupa com isso. Repertório, qualidade de áudio, qualidade até de microfone que a gente tá aqui, ó. Eu tô aqui trocando ideia com você, mas tô monitorando o microfone de cada um. Pra não ficar aquela coisa saturada, aquela coisa... parecendo latinha vendendo ovo, né, cara? Né? Vou mandar um abraço por cima. À vontade. Um abraço tá pra Rosana Duarte, pro Adriano Ribeiro, Pantaneiro, né, o Corumbá, que é nosso chegado também. A Simone Alves, o Baldo Ramires, Paulo Martins... É, o Diego Gabriel, que é o Gabriel, o parceiro nosso. Gabriel Henrique? William Lins. Legal. Ó, o Peludinho tá aí. O Lins tá aí. Marcelo Fã tá aí também. Dá uma mexidinha. Igor Oliveira. Aí. Igor Oliveira. Também. Leandro Fontes, projeto de Live The Funk, é isso cara, mesmo? Cara, na boa, eu acho que só o nome dele já é uma mensagem já, então, cara. DJ Leandro Fontes, projeto Live The Funk. Oi, aí ele, fala, ele coloca, oi. Ah, você leva meia hora só pra ler o nome do cara. Um abraço, Leandro. Herbert Lúcio também, um abraço, Herbert, seja bem-vindo aí pra nossa galera. O Maruca também, que tá aí sempre com a gente. Pô, legal, Maruca tá acompanhando Flávio com Bortoluso, a gente, né, cara? Flávio Bortoluso. Pronto, arrumei. Eduardo Fardim, Roberto Ferraz. DJ Marcão também parceiro nosso. Marcão Vadil? Não, Marcão. Ah, tá, Marcão. É, tá em Corumbá. É outro. Tá em Corumbá. Hã? Tá em Corumbá, tá lá. Pegou uma viagem pra Corumbá lá. Bom, pelo menos é o que eu vi, né? José Augusto. Se não tá em Corumbá, nego, eu te derrubei o barraco agora. Te entreguei agora. Mas é isso aí, quem mais? E por enquanto só, depois a gente manda mais. Eu vou anotar tudinho aqui, agora vamos com o Anselmo, nosso DJ. Anselmo, o Masterboy falou do Anselmo ou não? Anselmo, ele chegou depois aí. Chegou depois, né? Grande Anselmo. Vamos lá, Anselmo, chegou agora. Vamos lá. Então, meninas e meninas, vamos lá então de mixagem. Então, vamos embora de mixagem. Bora lá, é isso aí. Começando muito bem com o DJ Rocker aí, meu bom. Abriu? Já tá liberado. Boa noite, moçada. Já tá liberado. O Ciro tá online, hein? Ciro tá na parada aqui. Tá na parada? Tá na parada. Ah, eu não sei o que o Ciro vai fazer em Brasília, velho. Ele vai só pra ficar folgado lá que toda vez. Ou ele tá no Facebook o dia inteiro. Aí eu mando mensagem pra ele e ele fala: não, tô de trampo. Puto trampo, mano, tá bom lá, hein? Mas no Facebook? É, quem mandou eu não estudar, né? Mas é isso aí, Curizão. Cirão, um abraço aí. Cirão fica tá com Deus. O Cirão tá em Brasília, acho que tá em Roraima. É, Roraima. Roraima, verdade, tá pra, Roraima. Lá pra onde? Lá é frio pra caralho, né? Frio? Não sei. Sei lá. Não, lá é quente pra cada nada. Lá véio. Os caras que vão lá fazer lá segurança é da. Muito da... quente. Lá estão fazendo a segurança de sucuri lá. É, né? É. Brincadeira, rapaziada. Mas é aí, vamos lá de mixagem. Vamos lá. Gurizão, o que você vai trazer pra nós? Vamos começar com Boris Brecha. Legal, vamos lá, primeiro set. Disparando mais um set. Com a qualidade Live DJs Campo Grande. DJ Rocker. Thank you.
I
coaster. We'll be right back.
gritaria do bairro.
DJs Campo Grande. Toda segunda-feira no canal DJs Campo Grande, às 19h30, rola Live DJs Campo Grande. Muita música, informação, descontração, ao comando dos DJs Tairo Aquiles, Fabinho Neon, Rocker e apresentação DJ Andrezinho Cardoso. Live DJs Campo Grande. Toda segunda-feira às 19h30. Sempre com grandes convidados. No canal DJs Campo Grande. Acesse, se inscreva e curta muita música. Muito bem, rapaziada. Está aí, mixagens ao vivo com DJ Rocker. Já começando muito bem, pesadão, hein, gurizão? Você tá louco? Cara, track da hora, hein? Rapaz, legal. Bom demais, cara. Quem encerrando com o quê, gurizão? Encerrei com Rave Back Look com a música R.A.E.D. Ah. Tem mais? É só isso? É. Comecei você tá com a fazer uma visita? Você tá mesenho? O que tá acontecendo? Então, segunda-feira? Né, segunda-feira? Quem foi? Tô bem cansado hoje. Ah. É. Resumindo, eu comecei com Boris Brecher. Sim. É, rolei Bottom. Rolei Fisher. Rolei Rave Back, uma outra dele. Sim. E rolei. A pronúncia eu não sei, acho que é Weba. Não sei o nome dessa banda. Uh-huh. Weba. É sapo, é? É sapo. É sapo? Com a música Step Up. Legal. E rolei London Drama, que é essa que tem esse vocal meio melódico. Aham. Viajou, né? A galera viajou. Bom demais esse vocal, entendeu? Hein? Essa música eu tive que cortar ela, porque ela tem 8 minutos. 8 ou 12? Como deixar. É 12? 12 minutos. É 12 minutos? 12h45. 12h45. Então não tem como. Eu tive que passar em qualquer lugar. Ela é o tipo de música que o cara tá à vontade de ir no banheiro, dar aquela rebordosa, coloca ela e vaza, bicho. Fica tranquilo. Jogam. Antigamente o estudante tinha uma corneta, você lembra? Uma sirene. Tinha uma sirene, deixava lá e passava. Pautorava. Pior, cara. Era a salvação, entendeu? Né? Era salvação. Cara, né? Em falar nisso, meu amigo Ila postou uma foto lá no Facebook engolindo uma cobra, né? É. Uma minhoca. Engolidor de minhoca. É esquisito aquele lá, bicho. Pô, Ila. Pô, bora lá. Altura dessa do campeonato, Ila. Tá louco, hein? Mas valeu, moçada. É isso aí, rapaziada. Primeiro set com ele, DJ Rocker, quebrando tudo, fazendo uma viagem aí. Bom demais, grisalho. Bom demais mesmo. Tá louco. Vamos de. Bom, esse é, rapaziada, é o seguinte, valendo prêmios aqui pra rapaziada melhor. Brindes, né? Valendo brindes aqui, caneca exclusiva do canal. É, e lembrando, Brasil, que... Aí, né, cara? Lembrando que as canecas já estão quase a caminho, viu, de vocês aí, que exato. Não chegou ainda. Pessoal de Sampa, na verdade, tá aí, né? Estão aguardando as canecas. Deixa eu dar um recado aí, André. Pro pessoal de fora que ganhou as canecas aí. Se for sorteado o pessoal de fora hoje, a gente vai encaminhar amanhã. Eu e o Fabinho, a gente já tinha combinado isso. Sim. De amanhã pegar e mandar essas canecas aí. Bacana. Agora, se não for, também a gente vai só mandar semana de outro jeito. Ele tá esperando juntar um volume um pouquinho maior pra poder mandar de uma vez. Bacana, legal. Vou mandar um abraço aí pra galera aí. Manda aí quem que tá aí. Bom, é o DJ Souza, tá na parada aí também. Tá, mandou aqui, um salve aí. Semana que vem, então, ó, semana que vem ele tá aqui, cara. É. DJ Souza. É o U, ele puxa bem o Souza. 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 Um abraço pra você, DJ. Semana que vem, DJ Souza. Arrebentando aqui no live de DJ Campo Grande. Fabinho, quem tá mais na parada aí, Fabinho? Aqui com a gente tá o Etenir. Etenir é um amigo meu, tem 19 anos que a gente não se vê, só pra você ter ideia. Caramba! Só pelo YouTube aqui. Um abraço, Etenir. Azevedo Power Mix, nosso legal. Grande camarada também. Opa, grande papai, brother. Papai Fresco, Tum, Believe Me. Papai Alisson Fresco. Ferreira, curtiu o set, o Alisson. Bom demais, cara. Mais pesadão, tocou aí com a gente também. Bom demais, cara. Bom demais, o Ivan Carvalho também, o Igor Costa... O Grande Carneiro também. Tá aí. Carneirex. Aí. Nasa Viana também mandou um abraço aí. O DJ Souza, né, que tá com a gente aí. O César Brito, passarinho. Passarinho que tem que vir aqui, né, o passarinho? Passarinho, né, vem dar uma passeada com a gente aí também. Passarinho é malandro, rapaz. O Newton César. O Autoridade Máxima na Dance MS. DJ Ciro MS. Grande Anselmo lá de Cidade dos Ovos, né? DJ Masterboy. Os seus ovos no tempo certo. Tem um nome aqui que eu não lembro. Putz, o nome. Nada a ver. Tem o Westerline, Westerlin Produções, eu não deixou o nome, mas é o nome dele que tá aí no... Sim. Um abraço chat, pra você, né? Também. O Baldo, o Lins também, o Igor Oliveira, o Leandro Pontes, o Ebert Lúcio. O Igor Oliveira Marcelo apareceu? Marcelo Fan, tá aí, o Igor apareceu, tá aí. Cara, o que foi? Tá aí. Marcelo Fan,
Boa, Fábio Bortoluzzi, lá de São Paulo. Legal. G. Marcão. Eduardo Fardinho, Adriano Ribeiro. Adriano Ribeiro é seu amigo lá. O Adriano Ribeiro sempre tá com a gente. Tá curtindo aí, né? Legal. Adriano Ribeiro. O Gabriel também, grande Gabriel. O José Augusto, o Zé Milton. José Augusto. Fábio Carvalho, a Simone Alves. Simone Alves Veloso também tá com a gente. Tá curtindo aí com a semana aí. Um abraço. A Simone que ganhou a caneca, na verdade. É uma delas, né, que ganhou a caneca. Exatamente. O Paulo Martins também curtiu o set também, mais pesado, né? Bacana. A Rosana Duarte também ganhou. Acho que ela ganhou também. Acho que ela doou, eu não lembro, mas tem a da Rosana também. Sim. Pantaneiro Corumbá também. Se não tiver doado, ela vai brigar com nós. O Roberto Ferraz. Sim. Roberto Ferraz. E o Maruca. Legal. Legal, bacana. Esse é só a rapaziada que tá curtindo com a gente online, curtindo com a gente pelo chat aí. Mandando um abraço aqui também pro Marcelo Fã também, ó, Papai Fresco. Por isso que ele tá curtindo em casa. Um abraço, Marcelo Fã. Grande, Marcelão. Valendo aqui, ó. Rapaziada tá levando, vai levar pra casa essa caneca aqui exclusiva, tá? Essa caneca exclusiva. Ah, o Alex também, aqui, um abraço, ó, pro Alex da Copa Trabalho aí. Pega o microfone aqui, gurizão. Pode pegar o microfone. É que não é o costume. Pega o microfone aqui. Hã? Pega aqui. Pega o microfone aqui. Esse aqui tá sem o cabo, né? Verdade. Eu tô falando pra você pegar esse aqui. Não tá saindo. Não tá saindo. Nada. Não dá, não. Pega esse aí, vai lá. Não sai. Vai explodir. Tá tudo regulado. Não sai, não tá saindo. Nada. Nada. É dia das bruxas. Eu chorei, caralho. Eu regulei essa perna aqui, não, cavalo. Vai? Saiu? Ah, então beleza. Então tá valendo. Deixa eu baixar um pouquinho aqui que tá bom. Tá explodindo. Pode falar, hein? Manda um abraço aí pro pessoal agora aí. Tá pegando normal aqui. Quem tá na parada aí, bicho? Quem tá aí? O colega meu lá da Copa Trabalho também pediu pra mandar um abraço, né? O Alex, né? Sim. Os caras têm um grupo de carro, tudo de... Rebaixado? Rebaixado. Pô, legal, cara. Bacana. Eu não lembro agora o nome do... É Fanzine. Ah, pior. É que andar em Campo Grande é complicado, hein? Pior, cara. Agora, como é que os caras andam em Campo Grande com essa chuva que tá vindo que alaga tudo, cara? Os caras tão nadando nos carros, cara. Você é louco. Rapaz. Ah, pior, cara. Pior. Os caras já tem um programa, já fizeram um aplicativo já pra desviar dos quebra-mola, porque tá louco, carro rebaixado, bicho, fica direto dos quebra-mola aí. Mas sei, daqui a pouco a gente manda mais abraço pra rapaziada. Bora lá de... Bora trocar trilha. Vamos agora com o segundo set. DJ Tyro, aqueles. E aí, gurizão? Vamos lá. De mixagens. Vou tocar euro. Eu sei que você vai tocar euro. É dance, na verdade. Uh-huh. Dance, euro, né? Comecinho ali. Começando com o quê? Vou começar com o Miemai. Você conhece alguma de Miemai, não? Dubi Dubi. Eu lembro que o Jovanildo tinha se importado. Não sei se era o Jovanildo ou se era o Haroldo, o final do Haroldo. Baby Boy. Que não, é Dubi Dubi. Dubi Dubi, né? Vamos lá, rapaziada. Segundo set, Tyro Aquiles. Disparando mais um set. Com a qualidade Live DJs Campo Grande. DJ Tyro Aquiles. Love.
Mixagens perfeitas. Mixagens perfeitas. DJ Tairo Aquiles. Lighting.
mensagens. Live DJs Campo Grande. Lady, don't cry.
DJs Campo Grande. Toda segunda-feira no canal DJs Campo Grande, às 19h30, rola Live DJs Campo Grande. Muita música, informação, descontração, ao comando dos DJs Tairo Aquiles, Fabinho Neon, Rocker e apresentação DJ Andrezinho Cardoso. Live DJs Campo Grande. Toda segunda-feira às 19h30. Sempre com grandes convidados. No canal DJs Campo Grande. Acesse, se inscreva e curta muita música. Muito bem, rapaziada. Tá aí, mixagens ao vivo com o DJ Tairo Aquiles. Quebrando tudo, fazendo uma viagem nos anos 90 com o melhor do Eurodance. Encerrando com o E-Type. É isso mesmo. This is the way. This is the way. Um hino, na verdade, que rolou nos anos 90. Essa é linda demais, cara. Essa, ou seja, você fez uma... Você fez uma várias transições aqui. É, não é transmissão, isso que eu ia falar, não. Você fez uma homenagem pro pessoal da Jovem Pan, na verdade, né? Que essa, todas essas músicas aí sempre eram sete melhores da Pan. Tocou tudo. Sete melhores só da Pan. Só música clássica. De... Só clássicos, cara. Eu escolhi hoje aí à tarde e nem quem sabia quem disso. Tem fita aí, com certeza, pô, essa aqui é de tal, de tal número. Onde escutava o Jovem Pan, Andrezinho? Ah? Onde escutava o Jovem Pan? Rapaz, não, era escutava, fita. Era pela fita. Ah. As fitinhas. Não era raro, porque a gente não tinha... Não, aqui não pega o Jovem Pan. Não. Agora no celular ficou mais fácil. É que a referência das músicas vinha do CDs das fitas. Ah, sim, lembro. Exatamente. Tinha os CDs aqui. Na verdade, era fita, na verdade. Era fita, né? Era fita, vinha as fitas. Nessa época aí já era fita. Já era fita que vinha nos camelôs aí, cara. Era bom demais, cara. Encerrando com um clássico do passado. Uma homenagem à Jovem Pan, sete melhores da Jovem Pan. Essa música eu fiz questão de colocar ela, que é uma música que quase ninguém rola aqui em Campo Grande. Sim. E eu acho uma música linda, cara. Eu acho muito bonita ela. Muito boa, cara. Excelente ela. Também toquei Jilibi. Sim. Tonight. Boa. Toquei também Nick French Jr., que é I Feel So Good, né? Sim. A top tudo, também. Essa daí. Tudo essa errado, é eu acho que foi eu na hora de... É, não, é French Jr., na verdade. Nick French. Você fez uma mistureba agora, cara. É Nick French Jr. Não, é French Jr. É Nick French é outra. Ah, é outra? É outra. Também toquei Fortingo. Casaram as duas. Os dois casaram. Só pode. É, isso. Deve ser. Nick French é o verdade. É, Nick French é outro. Também toquei MC Sar, Runaway. Sim. O Real McCoy, né? Também toquei Eclipse Calming. Comecei com Dub Dub, Niemai. Faltou alguma? Faltou. JK. Maurelio. Sim, Maurelio. Legal, bacana. Segundo set da noite com ele, tá? Era aquele. O rei do Euro. O rei do Euro. Fiz alguns cortes. Fiz um corte em homenagem ao meu amigo Azevedo, que tá aí. Vai, Azevedo Mix. Um Azevedão tá aí, cara. Tá curtindo com a gente aí. Um corte, pra quem não sabe, também é um estilo de mixagem. Hein? Exatamente. Então, você vem... Corta, já é o famoso aqui em Campo Grande, aqui a gente é rapaziada, o pessoal de Sampa aí, ó. É, a gente apelidou esses cortes chamados de Azevedão, por causa justamente do Azevedo, o colega nosso. Cara, ele é craque nisso. Você vai azevedar? Vai pior, cara. Pior, Azevedão. Olha lá, olha lá, já tá curtindo aí. Grande, Rodrigo. Rei do corte. E você lembra que ele não tá aqui hoje? Pois é. Tá, mas lembrando que amanhã tem transmissão dele? Será? Amanhã tem transmissão aí, Azevedo? Manda pra nós, Azevedão. Manda pra nós aí quem que é o convidado, se vai ter ou não vai ter. Manda pra nós e manda no chat pra nós aí. Já divulga pra você, beleza? É isso aí. Galera aí, né? Vamos dar uns abraços aí, peraí. Legal. Vamos lá, segundo set com ele, DJ Tyre Aquiles, quebrando tudo nessa noite. Bacana, bom demais, bom demais. Vamos de sexo! Sexo! Boa! Som de Ultraje a Rigor, na parada. Mandando uns alô pra rapaziada aí. Ó, mandando alô pro pessoal que tá curtindo com a gente aqui. O Rodrigo Azevedo já tá, vai mandar a parada. E Simone Azevedo. Ah, Simone Alves Azevedo. É Simone. Tô pegando a pessoa errada. Pantaneiro Corumbá também curtindo com a gente aqui. Emerson Gomes, cara, bom demais. Eduardo Farinho tá na parada. Bi, se você conseguir entender essa letra, eu já nem pego isso daí, cara. É, pega o microfone. Rapaz, quem tá na parada aí, meu querido? Tá ligado? Não tá saindo, que louco. Pega outro lá então, pega outro. Esse microfone, que legal. Tá, não tá, tá a mesma coisa. Aqui, ó. Ei, vai lá, vai, mexe aí. Oi. Não, aí, ó. Esse aqui tá pegando. Esse tá. Vai, mandando um abraço pra galera que tá curtindo aí. É, Alisson Ferreira, Azevedo, que é o Rodrigo Azevedo, Etenir,
Marco Japonês, olha, um abraço pro Marco Japonês, os 12 aê, também. Boa. Samuel Felipe Emerson Gomes. Marcelo Cabriotti. Cabriotti. Aí o Rony no. É Rony Duran. Rony Duran. O Marcos Vidal. Sim. Né, um abração pra galera também aí, dos 12, né? Marcos Vidal? Marcelo Vidal. Uai! Você misturou abelha com o Vidal, cara? Abelha agora com o Vidal? Tá saindo. Vai saber. Você quer olhar aqui o resto? Porque oi, tem. Ô, deixa eu ver se eu pego essa letra aqui. Pera lá, deixa eu ver se eu pego essas letras aqui. Misericórdia. Azevedo, Etenir. Etenir, é isso mesmo? Etenir. Marco Japonês, Samuel Felipe, Emerson Gomes, Marcelo Cabriotti, oi. Rony, Duran Vidal tá aí na parada. Oi. Onde que você colocou o Marcelo aqui, cara? É que o Vidal onde é o não, Marco, onde que colocou o Marco? Não, onde você colocou o Marco aqui, cara? Ó. Porque ele confundiu, né? Aí. Marco Japonês com Marcelo Vidal. Pior, que os dois só andam juntos, Marco, os dois, né? Marco Vidal. Pior, só andam juntos, os dois, né, cara? Agora é bom, a hora que o Vidal dá um bom dia lá no grupo lá. Fala, aí, Marco Vidal. Ó, oh, Carneiro na parada, Igor Costa também, Ivan Carvalho, Nasa Viana, Souza DJ, que semana que vem vai estar aí como DJ convidado da noite. Ah, César Brito, grande passarinho, Newton César. Newton, tá em Rondonópolis também. Grande Newton César. O Ciro, CMS, autoridade máxima da Dance Music. Masterboy tá na parada, Anselmo aí. Ele ficou de doar uma dúzia de ovo para sorteio, não trouxe, né? Western Produções também, o Baldo Lins na parada também, Igor Oliveira, Leandro Fontes, Herbert, Lúcio. Marcelo Fã, Flávio Bortoluso, DJ Marcão tá na parada. Deve estar lá em Corumbá, hein, Marcão? Abraço pra você, Eduardo Fardinha, Adriano Ribeiro, Gabriel José Augusto. José Augusto, deve ser o cara do José Augusto. Felicidade. Vamos terminar. Vamos lá. José Milton na parada também. Grande Pajé, Fábio Carvalho, Simone Alves, Paulo Martins, Rosana Varte? A Duarte, ah tá. Pantaleira na parada, Roberto Ferraz e a Maruca. Todo mundo curtindo com a gente aí o Live DJs Campo Grande ao som de Ultraje Rigor. Marcelinho Corrêa. Marcelinho Corrêa entrou agora aí. O grande Marcelinho Corrêa acabou de entrar. Aí você marca aí, toma aí. Você marca a caneta, tá longe lá. Grande Marcelinho Corrêa. Que também passou por aqui, fez um set bom demais, cara. O set dele regaçou no dia aqui, bicho. Grande Marcelinho Corrêa. Lembrando, rapaziada, que toda essa galera que tá curtindo com a gente aqui, ó, tá valendo, tá concorrendo, na verdade. Essa caneca aqui, tá bom? Tá concorrendo essa caneca. Tanto o pessoal daqui de Campo Grande, como o pessoal de São Paulo também, interior, ou melhor. Terá uma pinóia. São Paulo, Rio Grande do Norte, Curitiba, Paraná, Rio Grande do Sul. Também pessoal de Mato Grosso, ou seja, pessoal do Mato Grosso ali também. Pessoal de Goiás, Goiânia, também tudo curtindo com a gente aqui. Pessoal do litoral também, pessoal do Nordeste também, né, Fabinho? Pessoal do Nordeste também curtindo. Gente, gente, pessoal do Nordeste também. Então, a galera do Nordeste também curtindo com a gente aqui. Bom demais, cara. Excelente. É isso aí. É o Live DJs Campo Grande unindo o Brasil inteiro. O nosso amigo lá do Rio Grande do Norte. Quem? Como chama ele lá do Rio Grande do Norte? Rio Grande do Norte? Cara, bom, se ele tiver pra ele, vai saber. Pior. Eu vou em março pro Rio Grande do Norte, pra Natal, de novo. Pior, bacana. Aí nós vamos se encontrar por lá, então. Ah lá, puta, vai tá devendo uma gelada já, hein? Vamos lá de mixagem então, rapaziada. Vamos lá. Senhoras e senhores, DJ Fabinho Neon, e aí, gurizão? Boa noite. Boa noite. Eita. Vou baixar um pouco o pitch aí. Deixa eu baixar depois seu microfone também aqui, né? Depois um set aqui de Euro Dance, só as melhores da Jovem Pan, né? Pior, é um top, set, né? Uma homenagem só às melhores. Né, cara? Uma homenagem à Jovem Pan, né, cara? Bom demais. A gente ouvindo viaja junto, né? Não tem jeito. Sim. Né? Lembra? Ó, oh, também época, entrou, né? Cazuza Audio System na parada também, né? Ah, um abraço pro Cazuza aí eu também. Eu apertei errado aqui. Um abraço, Cazuza, pra você também. Tá. Tamo curtindo. Junto aí. Bacana. Tá aí curtindo com a gente, entrou agora aí, né, velho? Na verdade, é isso aí. Meu querido, o que você vai trazer pra nós aí? É, eu vou tocar. Chama. Na verdade, você vai depois, você vai me corrigir. Eu acho que é uns house pop da época de 97 a 2001. Vou começar com o Ultranata e Free. Oh, é aquela Mojo e tal, essas coisinhas. Sim. Assim. É isso aí. Ultranete. É. Cara, bom demais. Vamos lá, terceiro set, Fabinho! Disparando mais um set. Com a qualidade Live DJs Campo Grande. DJ Fabinho Neon. Thank you.
mensagens. Live DJs Campo Grande. Saturday.
Campo Grande. Yeah.
see, right now, I am the DJ. And for the next 5 minutes, I want everybody to get down. That's right. You see, it only takes a minute. If you want to put your feet back on the ground, do it just like I do. Get down. Put your feet back on the ground. I said, everybody, put your feet on the ground. And it goes a little something like this. Get down, put your feet back on the ground. Get down, put your feet back on the ground. Get down, put your feet back on the ground. Get down, put your feet back on the ground. Get down, put your feet back on the ground. Get down, put your feet back on the ground. Get down, get down, get down. Get down, get down. Segunda-feira no canal DJs Campo Grande, às 19h30. Rola Live DJs Campo Grande. Muita música, informação, descontração. Ao comando dos DJs Tairo Aquiles, Fabinho Neon, Rocker. E apresentação DJ Andrezinho Cardoso. Live DJs Campo Grande. Toda segunda-feira às 19h30. Sempre com grandes convidados. No canal DJs Campo Grande. Acesse, se inscreva e curta muita música. Muito bem, rapaziada. Tá aí mixagens ao vivo com o DJ Fabinho Neon. Fazendo uma viagem aí. Aliás, é um housezinho, na verdade, né? É, house pop, né? House pop, cara. House pop, que nem eu falei no começo, é uns popzinhos, né? É Avantgarde é cara do Amsterdão, o Adriano falou, exatamente. Get down, cara. Um hino, na verdade, né? Faz hora que não rolava, hein? O que você mandou pra nós, gurizão? A última com o Avantgarde, né? Sim. Aí, Sunshine com Bob Marley, né? Sim. E HB, que é um remix dos dois. Toquei depois a... Sleeping, que é do aquele remix do Todd Terry com a música do Rick Astley. Pô, bacana, hein? A quarta, Blackwood, né? Sim. My Love For You. A terceira, Coney Williams com Saturday. A segunda, Mojo. E a primeira, Free com Ultra Natê, na verdade. Só Free. Aquele house pop de 97 a 2001. Assim, excelente, no meio, cara, ali. Excelente. Só uns... Bem lightzinho mesmo, né? Esse daí lembrava muito Limit Amsterdã, na verdade, né, cara? Sim. O comecinho ali na noite, né? Ficou uma aqui pra tocar, no próximo set eu coloco ela aqui, que é top também. Pô, mas qual que você deixou pra... Eu vou pôr pra você, que só um pedacinho aqui. Coloque, vai, mano. Vai, coloque aí pra nós. Será? Qual que será? Deixa eu até parar a trilha aqui, Vai lá, manda a bala aí. Mais pra frente. Mais pra frente dela não vai nem a pau. Desenterrou essa daí, bicho? Da mesma época. Desenterrou essa da daí. Da mesma época. Rapaz. Jenny B com FR Love is the Music. Legal, cara. Era assim. Da mesma levada de começo de 2000 ali. Sim, cara, você desenterrou essa daí, cara. Bom demais, bicho. Você tava louco. Essa daí Club fica Mix. Pro próximo set, próximo, né? A gente coloca ela. Fica pro próximo set, assim, né? Vamos lá, vai. Manda os abraços com ela de fundo aí. Pô, demorou.
Eu quero mandar uns abraços. Vamos baixar, vamos baixar, vamos baixar. Vamos baixar, vamos baixar. Bom, rapaziada, esse aqui vai rolar depois no... Semana que vem? Semana que vem, não. No próximo live vai rolar isso aqui, gurizada. Vai ficar rolar isso aí. Então, fica atenado aqui se você conhece o som aí, quer curtir aí, ó. Da... Semana que vem, Fabinho vai trazer. Semana que vem, não, na semana. No próximo live aí, a não ser semana que vem, vai trazer aí esse clássico do passado, velho. Esse clássico, esse mega clássico aí. Bacana, vamos lá, rapaziada. Vamos mandar os últimos abraços pra rapaziada. Que a gente... Antes da gente trocar aquela ideia com... Nosso DJ convidado, DJ Gilmar. Gilmarzinho, tá aí. Gilmar. Ó, eu quero mandar um abraço especial pro pessoal do Flash na Veia, lá de São Paulo. Legal, cara. O grupo é de São Paulo, mas tem gente do Brasil inteiro. Isso é bom, né, cara? É, muito bom. Quero mandar um abraço excelente pro Igor Costa. Oh, legal. Mandar um abraço também pra Rosana, pra Letícia. Legal. Pra FIFA Maria, que entrou agora aí, acho que ela tá. Ela tá mora aí, no Rio. Tá curtindo aí. Ela mora no Rio de Janeiro, a FIFA. Pô, bacana. Também tem o Maruca, que tá sempre aí com a gente aí, curtindo. Curtindo, que isso é legal. O Cazuza, né, Audio System. O Cazuza que conhece todas as músicas. A gente vai tocando e eu vou só cuidando ele ali. Na verdade, o Cazuza é bem mais rápido conhece, que o Shazam, né, hein, cara? Esse Cazuza aí, eu vou te falar, hein? Tá bem mais rápido que o Shazam. Também temos. O Pantaneiro, o Pata. Aí, na parada. É, cara, tem muita gente. O Cebola acabou de entrar, cara. Tem a Simone também, a Simone Veloso. Legal. O Cebola acabou de entrar. Cebola grande Kajihara. Cebola Kajihara. Tá grande Kajihara, tá aí. Diretamente de Campo Grande, não é do Japão. Acho que fizeram a troca, mandaram o japonês, mandaram o Nonô pra Nonô. Lá e trouxeram pra cá, cara. Grande. Mandaram grande o Nonô, que não é japonês, e trouxeram o Kajihara pra cá. O Nonô foi pra lá. O Nonô foi pra lá e meteu um dread na cabeça. Vai entender, cara. Vai entender. Quem tá na parada mesmo? Ó, falaram aqui. Também quero mandar um abraço, André. Gilmarzinho Cibalena. Ué, o que é isso? Gilmarzinho Cibalena? André, oi. Quero mandar um abraço também pro pessoal do canal DJs lá. Muito bom. A gente também faz parte do grupo de WhatsApp deles lá. Sim. É muito bacana, os caras mandam muita música, cara. Rapaz, esqueci. Eu não tenho muito. Final de semana eu não consigo acompanhar muito, cara. É muita correria. Né? Tal, exatamente. Mas, assim, durante a semana às vezes eu dou uma olhada e tal. Ou seja, fica mais ou menos uma hora e meia atualizando, né? Bom demais, cara. Quem mais tá na parada também que tá curtindo pelo grupo aí, meu querido? Ah, tem uma galera aqui, ó. Então, mandar um abraço pro Elson Luiz, que entrou agora em Elson, grande Luiz. Elson Luiz, locutor da FM CNB. Abraço, irmão. É isso também aí. Também tem o Marco Antônio Nogueira. E o Marco Vidal, tá aí? Marco Vidal deve Marco estar. Da Vidal tá aí? E o meu brother André Barros, que tá aí. Na área aí. Ó, Igor Costa e Silva, acabou de entrar, cara. Acabou de entrar, Igor Costa. Então, ele lá do grupo também, né? Também. Igor, inclusive o Igor ganhou, acho, uma caneca, que a gente vai mandar pra ele. Vamos mandar pra ele. Também tá aí o Anderson, também. O Anderson Carneirinho, né? Vamos chamar ele assim, o Anderson Carneirinho. Eu quero mandar um abraço também pro Anderson Carneiro, que ele tá aí. Aí, tá curtindo também. Só não fala, né? Não sei porque que não fala no chat aí. Ele manda no chat particular. É, mandou pro... E mandar também um abraço, ó, de novo, tá aí, ó, o Marcos... Marcos Vidal. Marcos Vidal tá aí? Cara, sábado passado eu não trabalhei, eu fui lá na casa do Vidal, cara. Ah. Cara, mas eu dei muita risada com esses caras, velho. Os caras são muito palhaços. Imagino. E o som comendo lá e os caras fazendo palhaçada. Eu imagino, cara. Quem tá na parada também? Tava o Vidal, tava o E Júnior, tava o Marco Japonês. Na verdade, tava o Marco Vidal e o Marcelo Japonês. Ah, é verdade. Puta, tava a galera de peso, na verdade. Uma turma de peso ali. Tava também o Glaucão fez o set lá. Legal, legal, bacana. Uma galera, velho. Rafari também tá na parada aí. Rafari acabou de entrar agora também. Rafari também. Ó, rapaziada, toda essa turma que tá pelo chat aqui conectado, tá concorrendo a esse brinde aqui, ó, exclusivo do canal DJ Campo Grande, tá? Rafael, meu brother, tá me devendo uma visita aqui, viu, meu querido? Tá devendo. DJ Sueco. Hã? Sueco CBA. Massa, qual é o nome do cara? DJ Sueco CBA. Sueco CBA, de Cuiabá? É, deve ser de Cuiabá, né? CBA, deve ser. Grande DJ Sueco. Sueco, manda pra nós, pra onde, de onde você é, gurizão? Aí. Faz horas que tô ligado. Boa, Rafael, é isso aí. Adriano Ribeiro também quer uma caneca. Boa. Adriano, seguinte, fica até no finalzinho, depois aí do... No final do programa a gente vai fazer o sorteio e de repente você leva pra casa essa caneca aí, nego. É, fica antenadão, tá? Ah, deixa eu ver aqui... Cuiabá! Aí, ó, Cuiabá! Grande DJ Sueco,
lá de Cuiabá, capital do Mato Grosso, um lugarzinho que é quente demais, cara. Você tá maluco. Hora dessa é o quê? Agora aqui em Campo Grande aqui, deixa eu pegar aqui. Agora aqui em Campo Grande é 26 graus, aí deve ser uns 36, né não, seu Eco? Você que mora aí, você que é daí, cara, você pode falar muito bem como é que é o esquema aí. Grande DJ Sueco lá de Cuiabá, abraço a todos aí, abraço a todos, na verdade, abraço ao Brasil inteiro conectado, pessoal de São Paulo, pessoal de Cuiabá, também pessoal do Rio Grande do Norte, pessoal de Santa Catarina sempre curtindo com a gente, pessoal também de Goiás, do estado de Goiás, também pessoal do Acre também curtindo com a gente, pessoal do litoral ali, a Nordeste inteiro, cara, Sergipe, Alagoas, Pernambuco, Maranhão, também pessoal também da Bahia, tudo curtindo com a gente aí. E tão quietinho, não tão se logando, tão o Igor só Costa, se eu não me engano, cara, ele é de... Bom demais, cara, peraí, bom demais. É. O Igor Costa, eu acho que ele é de Presidente Prudente, se eu não me engano. Presidente Prudente? É. É Pitácio? É Presidente Prudente? É Pitácio, né? Não é Pitácio? Eu acho que é de Presidente Prudente. Algum presidente, sei lá. É o do Lula, presidente do Lula. Corrija, Igor, se eu tiver errado. Olha lá, Presidente Prudente, tá aí, grande Igor, tá aí. Ah, gente, é muito quente, vou aí pra vender sorvete. Cara, você vai ganhar muito dinheiro, Simone. Lá você vai ficar aí. Ó, Cazuza Audio System Jacareí, cara. Eu acho gozado que eu falo pro Andrezinho. Que Presidente Prudente, mas não é Presidente de Pitácio. É, sei lá, é algum presidente, um do lado do outro? 300 quilômetros longe. Um do lado do outro. Quem mais, gente, aí? Ó, tá aqui o pessoal Jacareí também. Cazuza Audio System. Massa, cara. Jacareí, São Paulo. Bom demais. Hã? DJ Fernanda. DJ Fernanda Sequeira, boa noite. Boa noite, DJ. Seja bem-vinda. Também, falou, né? Presidente Prudente. A minha memória não está fraca ainda, André. Ah, bom. Você que quer fazer eu falar Presidente Pitácio. É tudo do lado do outro, é tudo presidente. Não, é longe, não é perto não. É, você é... Vou nem falar nada, viu, Fimosa Imundícia. Tá, DJ Fernanda Siqueira também de Cuiabá curtindo a gente. Valeu a todos de Cuiabá, um abraço. Simone, imenso Simone Alves, mesmo. Simone Veloso, que é de Guarulhos. É de Guarulhos também, é verdade, Guarulhos. Você puxou longe agora, hein? Você tentou lembrar, tá ali. Tá, supletivo, pra tentar lembrar, né? Eu faço parte do grupo desse pessoal aí, cara. Ah, tá. Cara, eu esqueço de falar de onde que é a pessoa. Legal. Mas o importante é a pessoa mandar de onde quer que a gente vai falando. Sim. Aí, ó, o Igor é de Presidente e Pitácio. É aí. Quem que é de Presidente? Não, ele tá falando. Não, 60 quilômetros. Não, pertinho, dá pra ir de a pé, pô. Dá pra ir de a pé. Você toca a dica cima do braço pra fazer uma festa na outra cidade. Você tá louco. Tô de boa. Mas é isso aí, um abraço pra todo mundo. Obrigado pela conexão e todo mundo concorrendo a esse brinde aqui, tá? Independente isso. Do estado, independente do Brasilzão aqui fora, a gente manda pra você, vai mandar pra você, se você ganhar aí de fora de Campo Grande, vai mandar pra você via correio, tá bom? Beleza? É isso aí, meninos e meninas, senhoras e senhores. Senhoras e senhores, eu tenho um prazer imenso de trocar até a trilha, até trocar a trilha. Trocar a trilha aqui, vamos trocar a trilha aqui. É um cara que já faz hora que era pra vir aqui, na verdade, né? Ele só veio só passear aqui. Os caras do Doce só vinha, ligado, meu irmão. Só vinha só passear, só e... É isso aí, meninos e meninas, é um prazer imenso apresentar esse cara, DJ Juma. E aí, gurizão, beleza? Satisfação imensa novamente por ter você aqui. Agora você, como convidado, vai tocar aqui, na verdade, né, cara? Cara, satisfação imensa. Vim aqui só pra passear, olhar, pra ver pra a galera. Pra sapiar, né? Na verdade, né? É. Dar uma sapiada. É. Olha, muito mas bom. Assim, eu gosto muito de vocês. Muito obrigado por abrir o espaço pra mim estar tá hoje aqui, né? Não, é na sinceridade mesmo. Vocês sim. São um brother, né? Do coração. Boa, mesmo. Boa, valeu. E assim, hoje a primeira música, depois bom, paga essa que eu vou mandar é... Depois a gente deposita o 50, tá? Ah, tá, não, beleza. É Supson, né, King Jr., né, a primeira música que eu vou mandar. Aí depois bacana. A gente vê o resto. Bacana, que massa. Cara, esse que você vai trazer, essa linha mais ou menos é o quê, mais ou menos? Uma... É um house, né? É um houseão. É, ele é... São os remixes antigos. Sim. De 90, mais ou menos assim. Pô, que massa, cara. Aí sim. Fala, queridão. É só o DJ Sueco, tá? Eu sabia quem que era o Sueco. É o Adilson Varginhaque. Ele trocou o nome agora? É, mas era Sueco já. Era Sueco? É que no nome ele não tinha trocado. Um abraço pra ele lá de Cuiabá. Lá merece, de merece uma trilha pra ele? Merece uma trilha pra ele? Merece. Merece a trilha pra ele? Merece. Eu vou até parar a trilha aqui. Ô, Sueco, essa aqui é pra você, tá? Atenção. Eu vou colocar todo mundo pra rebolar gostoso. Ah, Sueco, tá louco? Você é Edilson, você me faz, você racha a cara, velho. Principalmente os homens. Quem não
não rebolar é picha. O pessoal de Cuiabá vai matar ele na porrada. Já vamos começar. Você é louco, muda essa trilha, você tá louco, vai isso aí. Brincadeiras à parte, cara, não. Não tá saindo, pega, não tá saindo. Aí, não tá saindo, não tá saindo. Não, nada. Pega, pega outra ali do Fabinho, pega do Fabinho ali. Agora não sai mesmo. Agora que não sai mesmo. Aí, agora saiu, agora saiu. Aqui não é sair nunca. Devagarzinho a gente tá trazendo o pessoal do 12 polegadas. Sim. Eu acho que falta poucas pessoas, já passou por aqui o Vidal, japonês... O Marcelinho. O que mais? Quem? Agora falta o São quantos DJs lá no grupo? Ah, tem o Ciro que já passou também? Não sei se faz parte. Não, ele fazer. Não tá lá no grupo. Tá. Falta, acho que falta só o Louro, que é de Jardim. É o Louro, que acho é de Jardim. É 12, né? 12. É 12. É, 12. É só 12. Deu 12 e expulsão. O Mazo também que tá lá, mas. Quem? O Mazo também? Mazo, é. Ah. Mas devagarzinho a gente vai trazer o pessoal do 12 polegada pra cá. Ah. Legal. Pra fazer set aqui com nós. Bom, mas já relaxa. Não, mas antes de você tocar, eu quero dizer pra você que é um imenso prazer você fazer parte desse live aqui, que a gente faz com tanto carinho. E o que a gente faz aqui, você vê, não é fácil. Você, eu sei, eu louco. Dispor toda a sua segunda-feira aí, que você tem, pode passar com sua família, exatamente, seus amigos e tal. A gente trabalha no final de semana, você também é DJ de buffet, assim como eu, o Fabinho, o Andrezinho e algumas outras pessoas que estão por aí. É muito complicado você pegar uma segunda-feira brava, a pessoa já tá cansada, né? Isso. Vem do final de semana ali. E a gente, graças a Deus, a gente tem conquistado espaço no meio das lives aí. E a gente sempre tem que agradecer isso, né? A gente tem que ser grato às, exato, pessoas que tá curtindo o que a gente faz. É, a gente trazer convidados igual você, como várias outras pessoas já passaram por aqui. A gente sempre procura tratar bem. A gente é amigo, a gente precisa falar. Não, eu sei, eu louco. Não fala nada, eu falei pra você assim, eu respeito bem o trabalho que vocês fazem, sim, porque isso não é fácil. É. Não. Você tá sempre procurando alguma coisa nova pra colocar. Sim. Né? Até assim, como se fosse outro antigo, mas só que você não vai querer repetir a mesma coisa, né? Porque sempre daquela fuçada, na verdade, né? Hoje você tá aqui. Pô, legal. Mas é toda sexta-feira, toda segunda-feira. Então, sim, sempre você vai mudando, né? E tem muita música que já tocaram e retocaram, né? Então não é fácil. Não. Você chegar aqui e falar, pô, vou escolher um repertório, vou fazer aquilo, vou. Ele tocou um repertório ótimo também, muito excelente, massa, esse repertório dele. Né? Muito então, bom. Muito bom. Muito bom. Então eu quero dizer pra você que é um prazer receber você aqui. Assim como toda pessoa que passa por aqui, né, gente? É um prazer imenso. Deixando de ser sexual, carinho. Prazer a gente imenso. Deixa o lado de amigo, de amizade pra lá. E sempre procura deixar o dia à vontade e fazer aquele set que quer fazer. Bacana. Ah, então, peraí, deixa eu começar agora, ficar à vontade. Vixe, oi? Hã? Oi, aí não, nego. Mas, cara, é um prazer imenso receber você aqui. Sei que o tempo é meio curto pra gente trocar uma ideia rapidão, cara, mas assim, vamos de set então? Ok, então. Beleza. Vamos dar certo? A gente ia fazer uma entrevistinha rapidão, mas assim, eu tô ligado, você tá louco pra mandar som e o pessoal tá perguntando aqui, cadê o som? Então, pessoal, relaxa que a gente vai se sentar aqui, vai trocar uma ideia com ele mais a fundo ainda, você vai ter tudo isso aí em breve, entendeu? No próximo live que ele vir participar, a gente vai sentar de boa com mais tempo, que a gente tá bolando esquema, de repente, entra até mais cedo. Bom, notícia em primeira mão. A gente entra mais cedo, não, Tairo? Entra até mais cedo. Sim, a gente começar a fazer a transmissão mais cedo. Grande de fora aí. Ah? São Paulo, Rio Grande do Sul, as outras capitais, que é uma hora a mais. Sim. A gente vai começar as transmissões agora a partir das 7 horas. Aqui, é 20 aqui, horas, horário de Brasília. São Paulo. Exatamente. São Paulo, Brasília, Rio. A partir das 8 da noite já vai começar a fazer ali o warm-up ali, aquele esqueminha, aquela interação com o pessoal. E o pau tora a partir das 8h30. E assim até meia-noite, nego. Até meia-noite tem chão pra caramba. É isso aí, bora lá, meninos e meninas. É um prazer imenso apresentar esse cara que é nosso DJ convidado da noite, gurizão. Disparando mais um set. Com a qualidade Live DJs Campo Grande. DJ convidado. DJ Jomar. Stop.
Live DJs Campo Grande. Know that I'm gonna miss your love the
you walk out the door. Please don't go. Don't go. Don't go away. Please don't go. Don't go. Begging you to stay. Please don't go. DJs Campo Grande. Are you ready to rock steady? Are you ready?
Mixagens. Live. DJs Campo Grande. Pegadinha do malandro, uma hora dessa, DJ, rapaz. Esse meninos e meninas, tecnologia é problema quando falha, cara. Ela é excelente demais quando funciona, mas quando falha é problema, né? Não, mas isso aqui é ótimo. Cara, muito foi... bom seu set. Finalzinho, sem comentários, mas tá bom, o pessoal tá te parabenizando pelo seu set aqui. Não, valeu, obrigado. Backspin, backspin você não fez. Back-to-back, back, scratch. Não, não fiz back-to-back, back, só scratch. O pessoal só tá aqui. Só encurtei as músicas, vou encurtando só as músicas, tudo. Pô, da hora, bom demais seu chegando... set, cara, bom demais seu set. O Andrezinho cara. Falou que fosse ele tinha quebrado duas agulhas, entortado já o braço. Já tinha arrebentado tudo, rapaz, esse disco... Riscado o disco. Pensa na onça que a sambar em cima desse disco, ia virar tudo sapateado. Não, não ia dar certo, não. Não, cara. Não, mas é, foi da hora, pessoal. Bom toda demais, hora aqui. Uau, você vai ver depois os comentários aí. Cara, bom demais. Valeu, galera. Set. Obrigado a todo mundo que tá curtindo aí. Bom esperando set, até cara. Agora, né? Também, né? Cara, bom muita demais gente. Seu set. Parabéns pelo seu set. Na boa, ó. Cazuza Audio System lá de Jacareí. Da hora. O Cebola também, outro que conhece pra câmera, mandou. É show demais. O Wender Carneiro também regaçou. Parabéns, Gilmarzinho. O Marcos Vidal também mandou pra você aí. Parabéns, Gilmarzinho. Valeu, galera do Doce também. Esse pessoal que tá curtindo aí. Bom demais, cara. FIFA Maria também dando os parabéns pra você, cara. Parabéns pelo seu set, cara. Igor Costa também tá aí. Tudo curtindo, todo mundo curtindo, cara. Adriano Ribeiro, ou seja, todo André mundo Caramujo. Curtindo. Todo mundo curtindo, cara. Parabéns. André Araújo tá aí também. Araújo, pô, mas assim que agora. Você não aparece, André. Ele entrou Caramujo no começo agora. Do set dele, entrou. Caramujo entrou agora, o Caramujo. Ei, caramba. Tem uma galera devendo. Tá ótimo. Chega, o certo falou: não, vamos parar logo com esse negócio, tá muito bagunçado. Vamos acho que colocaram o cronômetro no cronômetro aí pra cortar o som. Brincadeira. Bem diversificado, bem montado. Muito legal bom, pra caramba. Muito bem. Bom. Encerrando com, na verdade, com a tribal. Não, e cumbia, na verdade. É, cumbia, festa cumbia, latina, né? Festa latina, cara. Isso. Bom demais, cara. Excelente. O que você mandou pra nós? Tem como você passar pra rapaziada que você mandou pra nós? Você lembra alguma coisa, mano? Não, você foi bater tem, e foi? Não, tem sim. Eu fiz uma programação aqui, só umas últimas que saiu meio. Sim, né? Sim. Não, mas tá bom, tá ótimo, cara. A primeira foi Suspicion, né? Sim. Mids, né? É, King Jr., que é uma do. Aquela primeira que eu toquei, que é. Do Elvis. Elvis, do Elvis. Suspicion Mine. Suspicion Mine, exatamente. Elvis, né? Exato. Everbred e o The Police Take. É isso. É a gravação do The Police, então, né, na verdade, né? É. Cassei Doreen e Wanna Dance. Essa é a regravação da Whitney Houston. É. Time After Time. Essa é Cyndi Lauper, cara. Cyndi Lauper, cara. É, essa daí pra quem ficava encebando o carro dos outros, né, nos cantinhos ali, entendeu? Os Passat da vida, lembra disso aí. Tocava, os caras corriam, cadê o Passat e o Fusca? Grudava o couro lá pro canto lá e encebava a porta dos outros. Nossa, esse tempo aí não era desse tempo, não. Nada. Eu sou novinho, pô, tá louco. Tá bom, vai que cola. É, Pitbull, né? Sim. Pitbull. Excelente, cara. É, essa daí é bifezeira, essa aí não falta. É, essa aí bifezeira. Ó, tipo, as duas últimas que eu toquei foi a do Valdir de Andrade, é um remix do Valdir de Andrade, sim, né? Let's Go Dance, né? E Festa Latina, né? Boa, boa. E aí encerrou. Bacana, cara. Aí no finalzinho colocaram o cronômetro pra cortar o áudio. Desligaram. É, e aí depois ia inventar algumas coisas aí. Não, mas aí? Tá bom, cara. Parabéns pelo seu set. Excelente, cara. Na boa. Pra cima totalmente, cara. Bom demais o meu set. E o pessoal tá aqui, só tá que agradece o set aqui e dando os parabéns pra você, cara. Valeu, até galera. O Marcos Vidal. Ah, é, né? Até o Marcos até Vidal. O Marcelo? Não, é Marcos. Marcos Vidal. Até o Marcos Vidal. Aí valeu, deixa eu falar. Ele mostrou o WhatsApp dele aqui. E ele salvou. Marcos Vidal. Salvou com o Marcos Vidal. Pena que no chat aqui não dá pra mandar foto, mas se desse ia mandar. Acho que eu tava meio tomado, então, no dia que eu... Tá bom demais. Tô esperando a próxima, né? É que assim, o Abelha...
É que assim, o abelha... É que a abelha... Agora chamou a abelha de Marcelo agora. Marcelo Abelha. É que os dois tá tudo meio igualzinho, né? Idêntico assim, um do assim, outro, né? idêntico. Parece, né? É, o olho puxado. O olho puxado. Se olhar de longe assim, você nem sabe quem que é. Mas, cara, parabéns pelo sucesso. Parabéns pelo sucesso. Valeu, agora esperando a próxima, né? Ah, a próxima chamada. Já tá intimado pra você, pelo menos, vir tomar uma gelada aqui com a gente. Opa, cara. Beleza. Vamos a gente vem sim. Passar aqui e curtir a live aqui, beleza? Oh, vem sim, meu vem querido, sim. É o seguinte, vou pedir pra você vir pra cá, que agora a gente vai fazer beleza. O sorteio, beleza? Fazer o sorteio agora aqui. Deixa eu trocar a trilha aqui, ó. Ó, sabe o que faltou também, pessoal? Essa daqui eu ia pedir. Já que você tá batendo no tribalzão, entendeu? Essa daqui eu ia pedir, cara. Essa aqui, ó. Essa aqui, não. Essa daqui. Vai chegar, calma. Vai chegar no refrão. Vai chegar no refrão. Conheci uma garota que chegou um avião. Ela é muita areia pro meu caminhão. Galera daqui apelidaram de tantão. Tantão de peito, tantão de coxa. Drazinho. Essa daí você acredita que foi? Eu já rolei ela umas 4, 5 vezes já em Drazinho. Em buffet, cara. Você acredita? Eu imagino que você deve estar em buffet. Eu toco e o povo pula. Pula, sim. Puxa. O sorteio vai ser pelo chat, quem tá no chat aí, pessoal. Primeiro depois segundo. Depois que apareceu o valendo pra vocês aí e colocar aquela bela frase que é... Eu curto o canal DJs Campo Grande. Eu curto o canal DJs Campo Grande e vai estar ganhando uma caneca... Do DJs Campo Grande. Exatamente. Como é que vai fazer a parada? É uma, duas? Como não, é que não, é? Uma. A hora uma que sair só. Aqui já vai rolar. Legal, bacana. Olha o som de J. Leno. Ó, assim que o moderador mandar valendo. Oi, fala. Fica quieto aí, cara. Mano, pega, dá uma mexida aí que tá saindo, cara. Dá uma mexida que tá saindo. Agora saiu. Oi. Vai quebrar essa porra. Não, é doido, é? Esse é seu. Ó. Fala, Grisão. Eu nem lembrava dessa música aí. Sério? Sério. O Andrezinho, é da hora, cara. O Andrezinho, Jomar, ele tá sem trabalhar, tá de licença médica, tá de atestado médico. Aí fica só cavocando essas coisas. Cara, não, essa... Ó, detalhes. Essa versão que eu tenho aqui, ó, ela é extend. É verdade, ela é extend. Entra certinho. Você que fez, né? Certo. Não, não foi. Já tem essa versão já. Já tem essa versão. Ixi, faz muitos anos. E aqui, pensa no buffet. Esse aqui. Pô, vão cantando ainda. É bom demais, bicho. Esse aqui, ó. Pessoal, vai aparecer um valendo aí no chat aí. A primeira pessoa que digitar. Tem que digitar, né? Lógico. Exatamente. Eu curto o canal de Jason Campurani, vai levar a caneca, valeu? Após o moderador mandar o valendo aí, depois o valendo... Tem que escrever. A primeira pessoa que escrever eu curto o canal DJs Campo Grande vai levar essa caneca aqui. Valendo! Vai lá! Já foi? Já foi? Já saiu? Já saiu? Cazuza! Atenção! Eu torci pro Cazuza ganhar, hein, cara? Atenção, Cazuza! Atenção, Cazuza! Cazuza! Vamos colocar... Cazuza! Atenção, Cazuza! Atenção, Cazuza! Cadê o Cazuza? Cadê o Cazuza? Quem? Meu pozão, garota boa, se sai festa de teu. Ah, lá, 40 dias. Pera aí, dá uma mexida de novo, tá dando problemas aí. Dá uma mexida de novo aí. Acabou arrebentando tudo aí. Vem. Não, também não. Agora, mano, na pancada sai, né? Explode minha orelha aqui, né, o cavalo. Fala aí. Atenção, Cazuza. Opa, tá aí. É Cazuza que saiu? Então. É isso mesmo? Cazuza, primeiro. Cazuza. Cazuza ganhou. E aí o segundo foi? Adriano Ribeiro. Eu tô aqui no pub. É, Adriano Ribeiro. Isso. E o Cazuza Audio System. Cazuza de Jacareí, cara. Jacareí, vai ter que mandar pra Jacareí também. E atenção, Adriano Ribeiro, os cara já tá onde? Os caras já ficam com, acho que o texto escrito já, né? Já fica, acho que já. Ele já fica todo mundo mandando pá, já. Atenção. Ô, rapaz, você não tá sendo esperto não, hein, rapaz. Você tem que escrever aí, já fica no jeito, cara. Pior, cara. Ah, vamos lá, quem que é? O Igor Costa, é isso mesmo? Não, aê. O segundo foi o Adriano Ribeiro. Adriano Ribeiro, exatamente. Adriano Ribeiro tá por aí? Tá. Cazuza Audio System e o Adriano Ribeiro. Foram os dois ganhadores aí. Boa noite. Flávio Bortoluz, valeu Flávio. Boa noite. Valeu, até Flávio. Mais. Abração pra você, Flávio. Depois eu mando a parada. Fiquei de mandar. Depois, amanhã eu mando pro rapaz. O Adriano apareceu aí. Então tá ganhado aí o pessoal.
Tá, ganhou. Adriano e Cazuza. Adriano e Cazuza. Não tá saindo, tá dando problemas aí. Vai bater minha... Oh, caramba, meu... Rapaz, eu tô com retorno que ele pega e explode esse negócio, explode minha orelha aqui. Eu já sou surdo? É? Fala, vê se agora, vê se sai. Vê se sai, sim. Agora sai. Adriano Ribeiro. Eu não sei se o Adriano tá no grupo que a gente tá. Faz o seguinte, manda um telefone. Manda seu número aí, manda seu número aí, Adriano. Você. Adriano, manda seu número aí, por gentileza, manda seu número pra gente entrar em contato, pegar seu endereço correto, tá? Pra gente enviar pra você uma das canecas. Você foi o segundo ganhador. Ah, o Cazuza tá na parada. O Cazuza tá aí curtindo. O Cazuza faz parte do grupo. Cazuza, a gente faz parte do grupo lá. Do grupo, né? E o Adriano Ribeiro, você manda pra nós aí seu WhatsApp aí pra gente entrar em contato, beleza? Pra gente pegar seu endereço correto e pra mandar pra você essa caneca aqui, tá bom? Vai chegar pra você aí via correio pra você essa caneca exclusiva do canal. Bacana, falou, legal? André Caramujo. André Caramujo tá na parada. Boa noite a todos. Foi trampo amanhã. 24 horas, abraço. Valeu, André Caramujo. Também. Jesus, manda um WhatsApp pra mim aqui, tá? Isso, manda. Manda o WhatsApp. Manda o WhatsApp. Manda o Zap. Não, Cazuza não. André, o Adriano Ribeiro. Mandou. Mandou. Ué, Adriano é daqui do MS? É daqui. É, que legal. Bacana. Ah... Oh, Cabral Música, chega agora. Cabral, seguinte. Acabou, nego. Você chegou bem no final, acabou. Uma pena. Cabral Música, infelizmente, acabou. É isso aí. Bom, rapaziada, parabéns para o Cazuza aí, para o Adriano Ribeiro, tá? Os dois ganhadores aí, que receberam, que ganharam aí essa caneca exclusiva do canal DJs Campo Grande. Ao som de fundo, som de Luciano Bahia. Tchau, obrigado! E a gente só tem a agradecer a cada um de vocês e, mais uma vez, meu querido DJ Gilmar. Obrigado mais uma vez, DJ. DJ, cara, brigadão mesmo pela sua presença. Obrigado vocês, pô. Cara, louco por ter me chamado pra estar aqui junto com vocês, o Neon, o Fabinho. Tairo. Satisfação imensa. Você também, meu amigão. Satisfação muito imensa, cara. Mesmo. Satisfação imensa ter você aqui. E a galera também que tá no chat, né? Que curtindo até agora. Até agora, fiel, né, com vocês. Agora falta, aqui em Campo Grande, falta 7 para as 11. 7 para meia-noite em Brasília, São Paulo, em toda, praticamente quase todo o Brasil, né, cara? Pessoal fiel ali, ó. Pessoal fiel. Pessoal, semana que vem, a partir das 7 da noite, 20 horas em São Paulo. DJ Souza. A gente vai estar... conectado aí. Exato. Vocês. Meia hora mais cedo. Meia hora mais cedo. Semana que vem as mensagens começam às 19h30, 20h30, horário de Brasília. É isso aí. Mas, Gilmar, mais uma vez, obrigado, cara. Tá? Já tá convidado pra você vir aqui, curtir aqui essa vibe aqui, entendeu? Semana que vem o DJ Souza vai estar aqui tocando com a gente como convidado. Você pode, é só chegar, né? Só chegar, ficar à vontade. Só chegar, ficar à vontade, entendeu? Dá uma mexidinha aí que não tá saindo e tá falhando, Zé. Entendeu? Tá falhando. Não saiu. Não, também não. Pega o outro ali, vamos agradecer, vamos embora. É isso aí. Vamos agradecer, vamos embora, que já deu o nosso horário já. Valeu, gente. Muito obrigado. Um abração pra todo mundo que tá online até agora aí. Curtindo com a gente. Olha lá, manda um abraço, pessoal. Lá. Obrigadão aí, ó. César Brito aí, um abraço pra você. Passarinho. É, o passarinho, pô. Passarinho, um abração pra você aí. Olha lá, o Wellington, o filho dele, tá em São Paulo. Vai fazer um vídeo lá. Bom demais, cara. Ele mandou os vídeos, fez o vidinho com a foto lá. Tá no Facebook lá, legal pra caramba. Parabéns, Clubzão. Cara, legal. Feito. Então, um abração pra vocês aí. Até mais, até a próxima. E a todos vocês. É isso aí. Valeu, Gilmar. A todos vocês, mais uma vez, obrigado pela conexão. Mais um live de sucesso. Graças a Deus, agradecendo a cada um de vocês, agradecendo ao nosso bom senhor. Semana que vem temos muito mais aqui com o DJ Souza convidado. A todos, uma excelente semana. Temos muito mais prêmio pra você semana que vem. Muito mais mixagem também. Muito obrigado. Fiquem com Deus, uma excelente semana. Segunda-feira, a partir das 19 horas, horário do MS, 20 horas, horário de Brasília. Vamos entrar mais cedo pra gente trazer muito mais músicas pra você e muito mais coisa bacana a partir de semana que vem. A todos, ótima noite, ótima semana!